Oi pessoal, saudações a todas as pessoas que acessam esse vídeo agora ou no decorrer do tempo. O tempo é nosso aliado, quando planejamos bem nossas atividades, então novamente entro aqui para sugerir isso por mais uma de minhas obras. Houve um problema sério que me obrigou a parar as atividades literárias e me dedicar a quem se dedica a si mesmo ou si mesma e me consulta para se aprimorar. Sem entrar em muitos detalhes, acho que perceberam a varredura que a Amazon fez de minhas obras agora em março de 2024. E, no ano passado, em 2023, eu descobri que um problema com os meus e-books que eu só notei justamente quando minha conta foi cancelada. Os e-books, todos os e-books da Amazon, são todos pirateados. Não existe qualquer segurança de que a comercialização dos e-books garante a sua existência somente nos e-books comercializados, mas principalmente nos piratas. Então, claro, como somos consumidores ávidos por descontos, como fomos educados a sermos, é natural adquirirmos pela forma mais barata possível. No entanto, eu, como escritor, perco completamente a possibilidade dessas obras me possibilitarem o desenvolvimento econômico pessoal. Diante disso, a escrita deixará de ser minha prioridade e de agora em diante eu foco no atendimento. No entanto, diante dessa crise política e econômica, é que o mundo passa, mostra que nos deixaram sob a tutela econômica de um Estado fracassado e decadente, mais restringe as nossas possibilidades do que possa nos trazer novas alternativas. Isso não significa que eu apoiarei o crime, pois repetir erros que nos condenam nunca dará resultados corretos. Mesmo que os crimes, porventura e ocasionalmente, possam trazer provisoriamente luxo ou destaque na comunidade de bandidos. Afinal, você é inteligente e não quer ser como o presidente Pichuleco para viver de fake news na Rede Globo Lixo, dizendo que bandido é popular. Pelo menos o presidente ensinou que o crime não compensa e cedo ou tarde você precisa pagar por eles, quando o presidente Pichuleco, com sua calamidade pública, se transforma no maior cabo eleitoral do Bolsonaro, trazendo saudade para quem pelo menos deixou de se empanturrar com mortadela envenenada. Nós, que somos pró-Brasil e oposicionistas ao crime, nunca aceitamos a decisão do TSE em sala fechada, sem vistoria, a declarar o presidente na cadeira de Brasília. Mas assim como a ufologia ainda não foi estatizada com o Estado em cada país cobrando taxas e tributos por ela, inclusive por mensagens canalizadas, a magia também não possui sindicatos, não possui taxas e tributação e a meritocracia que sustenta quem atua nesse segmento. Mas, por outro lado, apesar de eu não ser comunista e nossa magia ser resultado exclusivo do que nós individualmente fazemos, eu atuo terceirizando as atividades de quem precisa me contratar para lograr êxitos nas atividades pessoais, as quais a pessoa que negocia comigo foi contratada a fazer para outra pessoa. Isso mesmo, às vezes quando uma pessoa recebe um serviço canabraba e o aceita, serviços pesados e com poucas chances de sucesso, essas pessoas se chamam a mim ou outra pessoa, mas para que eu ou essas outras pessoas chamadas praticantes possamos realizar o objetivo ao qual a pessoa que nos chama para terceirizar foi contratada. Justo porque sou extremamente sigiloso em minhas atividades, as pessoas que terceirizam serviço sabem que podem confiar em mim quando eu aceito. Esclareço a todos e todas que minha recusa a participar de crimes é automática, portanto, deixo isso bem claro para quem se candidata aos crimes, que eu não os faço nem como terceirizado, nem para clientes diretos. Entendam o quê? Apesar de livre expressão ser uma anedota constituinte, combatido constantemente de forma crescente pelos ministros lá de Brasília, não é porque eles desrespeitam a Constituição brasileira que eu farei o mesmo. Aliás, essa é minha sugestão a vocês, que não participem de crimes aqui no... Hora da Magia do... Ao mesmo tempo que reinicio os vídeos oferecendo desenvolvimento com as atividades dos livros impressos, conforme atualmente ofereço aqui no Brasil pela UICLAP e em breve também com a Clube de Autores novamente, relaxo que ambas as
parecem que ambas editoras melhoraram muito desde que eu deixei de trabalhar com a Clube de Autores, ou com outras editoras aqui no Brasil. No entanto, por mudar a perspectiva de eu focar somente em e-books e agora somente para livros impressos, peço que perdoem a minha iniciativa de focar no público aqui no Brasil, com a extrema redução de preço da obra final e principalmente num frete para enviá-las. Vocês podem também verificar no link que eu deixo na descrição abaixo, wiclap.bio/tesladmurbox, no qual vocês podem acessar cada uma das páginas dos livros a serem impressos e entregues virgens e lacrados para você receber cada livro encomendado no teu lar. Isso, além de evitar o manuseio alheio da obra, como é nas livrarias, entrega a obra já novinha e com um cheiro de livro novo. Em Portugal, parece que pelo menos a Clube de Autores já possui um representante deles ou filial, eu não sei qual das opções, para reduzir os custos de fretes para a Europa. E a grande vantagem até 2020, se não me engano, era que aqui no Brasil os marketplaces como Americanas, Submarino, Shoptime, Livraria Cultura e outros ofereciam possibilidades de vender das obras por meio dos créditos que empresas contratantes dos seus funcionários, de vocês, pessoas clientes, né, e no caso funcionários desses marketplaces, poderiam distribuir por meio do pagamento de vales. Mas agora eu não sei se isso continua funcionando, né? Aliás, nem sei mais se todas as empresas dos marketplaces sobrevivem também à escalada inflacionária tributária do desemprego no nosso país. Peço que você se manifeste também sobre como está o processo de aquisição quanto ao meio direto nas editoras ou por meio de empresas do marketplace. Os comentários aí abaixo. Sim, os livros impressos serão finalmente fundamentais para iniciarmos as atividades de teu desenvolvimento na arte de realizar a tua vontade, ou publicamente conhecido como magia. Mas lembro que com o teu desenvolvimento, tuas atividades precisam assumir as tuas características pessoais para você ter o êxito. Com a magia, o êxito é o êxito que vale, o resto é só purpurina, é só aparência. Lembrem-se que, como os jogadores de futebol, craques como Garrincha, apesar de ser famoso no mundo inteiro pela sua qualidade com a bola, ele acabou na pindaíba quando fez mau uso dos recursos que ele tinha. Assim como na magia, cada pessoa tem sua medida de valor e alcance pelo que faz, quando todos nós precisamos aprendermos a lidarmos com o que temos, ao invés de vivermos sobre a orientação do que a lobotomia televisiva, por exemplo, dita para nós obedecermos. O exemplo claro de uma magia mental destrutiva é a educação brasileira, uma das piores do mundo, quando não todos, eu digo apenas alguns professores, principalmente do segmento público, doutrinam crianças puras e inocentes desde jovens para que elas sirvam em obediência escrava ao sistema do Estado, do que se tornarem pessoas adultas e empreendedoras. Aliás, o único empreendimento que essas pessoas criminosas que doutrinam seus alunos nas escolas deixam, ao invés de ensinarem seus estabelecimentos, é para o crime e traficantes de drogas. Justamente pelo Estado ser incapaz de sequer se gerenciar excluindo o crime de suas veias, eles não conseguem isso. Apesar de muitas vezes as próprias pessoas profissionais do crime, na magia mental da doutrinação, ficarem cada vez mais sob crescente ameaça do que elas mesmas plantam, escravos e escravas de antidepressivos também. Ainda assim, esses profissionais do crime, da magia mental, insistem nisso. E lógica tal insistência do crime dessas pessoas professoras, mas você pode se desvencilhar de Estado, pelo menos da magia, ainda livre. Então, como falo com pessoas que querem se desvencilhar do crime e aprenderem a fazerem da sua vida consequência de sua vontade, ao invés de vítimas e vitimistas dessa magia mental da lobotomia educativa lacradora, os empreendedores ou os empreendimentos que você escolherá, aos quais oriento pela magia, dividem-se no que a magia do caos define como as 8 magias, cores da magia. No entanto, eu coloquei mais uma. 1. Magia do amor. 2. Magia sexual. 3. Magia da prosperidade. 4. Magia da guerra. 5. Magia mental. 6. Magia da morte e cura. 7. Magia do ego.
8, magia pura, e 9, magia do tempo. Quem já atuou ou estudou na magia do caos já conhece as 8 cores. No entanto, eu adicionei uma magia pouco considerada. Para facilitar tua compreensão daquilo que negociaremos, a atuação deixe-me expor em partes, como dizia Jack o Estripador. 1. Magia do amor. Longe de relacionar a magia do amor exclusivamente com o planeta, embora a magia do amor seja realizada frequentemente com objetivos sexuais, o que eu trato aqui se limitará às artes de fazer as pessoas amigáveis, fiéis e afetuosas para conosco. Ou seja, não se destina exclusivamente aos finalmente juntos na cama. Ou seja, a magia destinada ao tempo que pessoas felizes em estarem juntas passam fora da cama ou qualquer ambiente para finalidades íntimas, fora desses locais. Apesar de muitos filmes insistirem no raciocínio pela cabeça de baixo, ou seja, pelos impulsos orgânicos, coisas como amizade são um exemplo do quanto o real amor pode alcançar. Novamente, por mais que a aparência de filmes sufoca as propostas de relações humanas voltadas exclusivamente ao sexo, é justamente fora dele que encontramos as pessoas de maior valor na nossa vida, as pessoas amigas. Cabe uma distinção que amor, de fato, não se compra, enquanto o sexo fora de seu clímax é de pouco ou nenhum valor. O Carroll destacou uma coisa muito importante, até mesmo para a magia sexual, de que a atração erótica exige gostarmos de nós próprios antes que outros possam fazê-lo sobre nossa pessoa. Novamente, saindo das telas da ficção, amor é um recurso que geralmente desenvolvemos por opção do que por obrigação. Portanto, muitas vezes confundimos o real amor por um amor idealizado pelos conceitos que colocaram na nossa frente. De fato, as experiências são nossas maiores fábricas de amores ou de valores. Como assim deveriam ser. Mas a lacração na comunicação ao que outros querem que sejamos ou façamos confunde demais nossos valores pessoais. Tanto é que pessoas sabotando seu amor próprio se banham de conceitos alheios que não dizem respeito a qualquer detalhe de sua personalidade. Como resultado, muita magia de amor pode ser aplicada para a pessoa descobrir seus valores, seus limites. Aqui cabe destacar que na magia também tudo que fazemos obedece uma lei universal de ação e reação. Então, assim como o fator tempo lida com o presente para desenvolver o futuro almejado, na magia de amor não é diferente. Para isso, existe uma gama de atividades sem limites na magia para a finalidade do amor. Amor próprio, amor de outra pessoa para nós, amor nosso por outra pessoa, tornar pessoas amigáveis a nós, aumentarmos nossa empatia para as pessoas ou outras finalidades relacionadas podem ser facilmente atendidas pela magia de amor que ofereceremos muitas soluções da magia que fazemos. 2. Magia sexual. A magia sexual é muito importante, ou muito interessante também, pois mesmo que na atualidade a associação do sexo livre ou comercial é condenada pela moralidade, além de ser costumeiramente aplicado para e por pessoas com outros interesses relacionados, em momento algum deixou de existir. Ou seja, é mais uma proibição hipócrita, mais por quem não o faz do que por quem usa dessa magia nos seus próprios fins. Dessa hipocrisia que nossa sociedade nos obriga para mascarar o que acontece na intimidade das pessoas, muitas vezes quando a pessoa próxima a nós chama essa ou aquela outra pessoa de carismática. Isso mais parece uma máscara do que realmente a pessoa próxima pode ter interesses sexuais quando a outra pessoa, assim intitulada como carismática, fizer sua abordagem. Mas claro, isso longe de interesses paralelos, como por exemplo os econômicos, que muitas pessoas, atores ou atrizes que de destaque molham amplamente as intimidades de quem fala, passa a saber sobre a fortuna de tal pessoa carismática. Muitas pessoas justamente criam a adulação para aumentar o carisma com pessoas do sexo desejado, para criarem um laço de realimentação muito positivo. Mesmo que com a maturidade e as constantes mudanças de pessoas parceiras atuarão contra seus interesses emocionais e de reprodução a longo prazo, quando a fidelidade entre pessoas parceiras se torna um hábito contínuo e prazeroso, pode facilmente se tornar uma magia de amor, só que praticada em conjunto. Então aí já são histórias diferentes. Já por outro lado, pessoas frustradas com aquelas outras que lhes fizeram parceria facilmente podem trocar o previsível pelo inovador,
como se isso lhe trouxesse maior prazer por ser uma novidade. Dentro de ou fora de rituais de magia sexual, praticar o mesmo fortuitamente é a mesma chance de se ganhar na Mega Sena. Ambos os casos, uma perda de investimento. Porém, enquanto nós, sempre livres de qualquer religião, trilhamos nosso caminho ritual e pessoal, independente do que outras pessoas acham de nossa sexualidade, as religiões, em sua maioria, possuem ensinamento religioso para exercer controle em um poderoso nível mental, restringindo a sexualidade de seus integrantes, na maioria, pela supressão do chamado sexo livre. Muito de nossa arte, cultura, política e tecnologia surgem, precisamente, de nossas ânsias, medos, desejos e insatisfações sexuais, quando, além de abrir espaço para criatividade e realização pessoais, atuarem em proporção direta às nossas inquietações sexuais. No entanto, ao mesmo tempo, é um combustível maravilhoso a fazer queimar nossos impulsos dentro da magia sexual. Como o próprio Peter Carroll falou, uma religião fanática não cria supressões do celibato, são as tensões do celibato que criam uma religião fanática. Mas como o caminho exclusivamente dogmático é das religiões, deixemos eles no que são. 3. Magia da prosperidade. Analisando a medição da prosperidade como em termos do nosso controle sobre pessoas e materiais, em última instância, meça a sua prosperidade em termos de sua própria experiência. Dinheiro é conceito abstrato usado a quantificar qualidade econômica. Portanto, riqueza é medida do qual bem você controla suas experiências com dinheiro. Assumindo que experiências variadas, excitantes, incomuns e estimulantes são preferíveis àquelas que são estúpidas e monótonas e que elas tendem a ser caras, o principal problema para muitas pessoas é encontrar uma forma altamente eficiente de entrada de dinheiro que possuam as qualidades agradáveis acima. Como o objetivo da magia de riqueza é estabelecer grande movimento de dinheiro, ali permitir experiências agradáveis em ambos estágios de entrada e de saída nessa consciência do dinheiro. Com suas próprias referências e personalidades exclusivas a cada pessoa, o dinheiro em si, para todos, evita quem o blasfema e flui em direção das pessoas que o tratam de maneira que ele gosta. Em ambiente apropriado, ele até se reproduzirá pela sua própria natureza ao espírito do movimento e de se mover. Caso você o armazene e não o use, ele lentamente morrerá. Assim, o dinheiro é de propriedade mutável a se manifestar como propriedade inexplorada, inutilizada. Excedentes dele devem ser reinvestidos como evocação adicional, porém a real consciência do dinheiro nos faz descobrirmos que até mesmo prazeres fazem dinheiro para si, pois a consciência do dinheiro paga para divertir-se. A obtenção de consciência do dinheiro é a invocação do eu riqueza, consiste na aquisição de um conhecimento completo sobre as preferências do espírito do dinheiro e na exploração completa dos desejos pessoais. Quando ambos fatores forem compreendidos, uma verdadeira riqueza manifestar-se-á sem esforço. Magia azul é modificação de crenças através da determinação de crenças alternativas. 4. Magia de guerra. Este assunto da magia é um tanto complexo, pois muitas vezes achamos que existe guerra quando esses conflitos são frutos apenas de nossas atitudes ignoradas. Claro que a maioria dos crimes nasce de uma disputa, mas ao aceitarmos praticá-los, essas disputas, como magia de guerra, indicamos abertamente que não procuramos outras alternativas. Elas sempre existem e é para elas que trabalhamos na magia, as alternativas. Embora o perfil mais comum dentro da magia de guerra, logo a associação com a estrutura e conduta a refletir o programa de luta ou fuga, construído em nosso sistema nervoso simpático, quando entramos numa batalha de fato, o objetivo é intimidar inimigos para fora do modo de luta e para dentro do modo de fuga. Assim, assumindo que há suficiente paridade de forças para fazer a luta parecer vantajosa para ambas as partes, o estado de ânimo é o fator decisivo em virtualmente todos os encontros competitivos, esportivos ou militares entre seres humanos. Ou seja, essa é a finalidade principalmente indicada para a magia de guerra.
Então, para realizar a magia de guerra, ou a vermelha, usamos dois de seus aspectos. O primeiro é a invocação da vitalidade, agressão e estado de ânimo, para nos manter com qualquer conflito na vida. O segundo é a realização de um combate mágico real. O combate mágico é normalmente praticado abertamente quando o adversário, sendo publicamente ameaçado e amaldiçoado, ou quando ele acha o recipiente de um talismã, encantamento ou runa com um aspecto desagradável. Entretanto, a habilidade real na magia vermelha é ser capaz de apresentar tão irresistível glamour de vitalidade pessoal, estado de ânimo e potencial de agressão que o exercício da magia combate não seja nunca necessário. Ou seja, a magia de guerra ela só existe para não existir. Ou, se existe, indique nossa fraqueza que temos vulnerabilidades. 5. Magia mental. O poder laranja reflete as qualidades mercuriais associadas aos papéis dos médicos, magos, jogadores e ladrões. Nessa prática, alguma coisa perdida ou destruída é miraculosamente restaurada pela magia, com o intuito de colocar a audiência no estado de ânimo apropriado, antes do verdadeiro objetivo da magia começar. As profissões com alta taxa de ataques cardíacos refletem justamente porque a matriz do poder laranja é o medo. Porém, um que não inibe quem o tem, mas que gera velocidade nervosa extraordinária e produz movimentos e respostas rápidas em situações em que nos encurralamos. A busca dessa magia está principalmente a nos trazer a sua apoteose no nosso eu inteligência, para que isso nos traga a habilidade de nos encontrarmos num estado de sobremarcha mental, onde respostas rápidas então estão sempre prontas a chegarem. Paradoxalmente, para desenvolver essa habilidade é suficiente não pensar sobre o pensar, mas sim permitir que a ansiedade paralise parcialmente os nossos processos inibitórios dos pensamentos, de forma que o subconsciente possa liberar uma resposta rápida e inteligente sem a deliberação consciente. Magia laranja é normalmente restrita a invocações designadas para aumentar o pensamento rápido em atividades seculares como jogo, crime e objetivos intelectuais. Mas claro, eu já me excluí quanto a atividades de crime. 6. Magia da morte e cura. Duas conjurações com o poder negro são de particular interesse para o mago: lançamento de encantos de destruição e o ato de evitar uma morte prematura. Qualquer atividade de cura, no caso. Os assim chamados ritos Shod são um ensaio ritual da morte, onde o eu morte é invocado para manifestar o seu conhecimento e sabedoria, para nos pouparmos deles, inclusive. Como Peter Carroll também fala, mas com palavras distintas, um demônio é somente um deus agindo fora de sua vez, ou fora do momento certo. E é também por esses que você poderá experimentar praticar o banimento, um estilo xamânico de entidades, seja de qual natureza forem, daimons, santos, deuses ou anjos também, e símbolos visualizados e invocados que são associados a várias crenças, várias doenças, para seu eu morte trazer algumas utilidades em diagnose médica e adivinhação. Assim fica claro a nós que a magia de cura nada mais é do que prorrogar nossa morte. 7. Magia do ego. A tradicionalmente chamada magia solar se contradiz ou sofre de confusões internas. O poder amarelo possui quatro formas distintas, porém relacionadas dentro da psique. Conforme o sucesso em muitas atividades humanas normalmente resulta de abexpressão de poder amarelo, a força do poder amarelo na pessoa parece manter relação direta com níveis de hormônio sexual testosterona em si, embora sua expressão dependa da psicologia pessoal. Existe influência mútua complexa entre níveis de testosterona, autoimagem, criatividade, status quo e necessidades sexuais, mesmo que não estejam manifestos. Ego se forma gradualmente através de acidentes da infância e da adolescência e, na ausência de poderosas experiências posteriores, permanece razoavelmente constante, mesmo que contenha elementos totalmente inadaptáveis. O próprio reconhecimento do ego implica que a mudança é possível. Somente aqueles que percebem que têm uma personalidade ao invés de consistirem de uma personalidade podem mudá-la. Encantamento retroativo, nesse caso, consiste em reescrever nossa história pessoal.
Como nossa história define amplamente nosso futuro, podemos o mudar definindo nosso passado, para reinterpretarmos as coisas que deram errado no passado sob luz mais favorável. Porém, desde que perseguirmos o processo até o final. Não eliminar os memórias limitantes e incapacitantes, porém, por esforço da visualização e imaginação, podemos escrever em paralelo memórias edificantes e capacitantes do que também poderia ter acontecido. Isso neutralizará as originais. Podemos também, quando possível, modificarmos alguma evidência física remanescente que favoreça a memória limitante. Carisma, a projeção de uma aura de confiança, criatividade e humor são casos onde também as formas de atividades criativas e, caso o insight venha repentinamente, das risadas como resultado. O comportamento submisso é, logicamente, o reverso de tudo isso que foi dito agora e aparece muito espontaneamente em resposta ao domínio bem-sucedido de outras pessoas. Não há nada particularmente oculto que a maneira que algumas pessoas são capazes de controlar outras. Nós simplesmente não notamos como isso é feito, porque quase todos os sinais comportamentais envolvidos são trocados subconscientemente. Os sinais de domínio tendem a não funcionar se os seus recebedores os percebem conscientemente. Deste modo, em muitas situações, eles devem ser liberados discretamente e com um aumento gradual na intensidade. Uma das poucas situações em que esses sinais são enviados deliberadamente é nas hierarquias militares, porém isso só é possível por causa da imensa capacidade de coerção física direta que tais sistemas exibem. Quebre as regras formais de comunicação não verbal com um oficial e terá um sargento para inculcar-lhe alguma submissão por meios diretos. Eventualmente, as regras formais são absorvidas e funcionam automaticamente, criando obediência suficiente para permitir o auto-sacrifício e a matarem em massa. O poder amarelo é a raiz de muito do melhor e do pior que nós somos capazes. Ou seja, para atuarmos com a magia do ego sobre nossas atividades, teremos que verificar muitos fatores, porque são muitas vezes o meio mais fácil de acessarmos as suas vulnerabilidades para que possamos tirar algum êxito ou reversão por elas. 8. Magia pura. Conforme as hipóteses de Pratchett, ele declara que a oitava cor do espectro é a percepção pessoal de cada pessoa praticante da cor da magia, que pode ser chamado de octarina. Isso varia conforme cada pessoa alcance essa cor no astral, mas você pode perceber de diferentes modos. Cada pessoa deve buscar a cor da magia ou octarina para si. O poder octarino é o nosso impulso instintivo para a magia, impulso este que, ao permitirmos aflorar, cria nosso eu mágico ou personalidade na psique e afinidade com várias formas de deus mágicos. O eu mágico varia, porém possui as características gerais de antinomianismo e desvio ou descaminho, com predileção pela manipulação e o bizarro. O antinomianismo do eu mágico surge até certo grau pela alienação geral da cultura vigente provocada pela magia. Assim, o eu mágico tende a se interessar por tudo, aquilo que não existe, ao que não deveria existir segundo o senso comum. A magia pura inclui atividades com o desenvolvimento de teorias e filosofias mágicas, o desenvolvimento de programas de treinamento mágicos, o planejamento de sistemas simbólicos para uso e na adivinhação, o desenvolvimento de encantamentos e a criação de sistemas de linguagens mágicas com objetivos similares, e invoca-se o poder octarino a inspirar o eu mágico e alargar o seu arcano fundamental. O arcano fundamental do mago, nesse caso, consiste nos símbolos pessoais básicos com os quais você interpreta e influencia magicamente a realidade, tudo o que pode acontecer na percepção, como por exemplo formas de estudo. Você pode trazer do astral para o material e do material você pode projetar no astral. Esses símbolos contêm suas teorias de ou cabalas, obsessões, armas mágicas, astrais ou físicas, ou de fato qualquer coisa que diga respeito à prática de magia de forma geral. Qualquer coisa que não seja destinada especificamente para algum dos outros poderes da magia aplicada. Os símbolos dessa magia formam o arcano secundário da magia.
De situação privilegiada é a gnose octarina, o eu mágico é capaz de compreender os eus dos outros 7 poderes, ou no caso 8, e a sua inter-relação dentro de um organismo global. Portanto, o poder octarino traz alguma habilidade em psiquiatria, cuja função é o ajustamento de relação entre os eus em um organismo. O desenvolvimento do poder octarino através da filosofia e prática da magia tende a prover o mago, ou a pessoa que pratica magia, de um segundo centro principal entre os seus eus. Este segundo centro completará o ego do poder amarelo. O despertar do poder octarino é, algumas vezes, conhecido como ser mordido pela serpente. Talvez um dos maiores artifícios da destreza da mente seja permitir que o eu mágico, o eu ou o ego, dancem juntos dentro da psique sem conflitos excessivos. 9. Magia do tempo. Apesar de não ser uma entre as 8 cores que Peter Carroll organizou em seu texto sobre as 8 cores da magia, além de possuir papel fundamental em todas as decisões que tomamos ou que tomaremos pelas oito magias, é o terceiro elemento fundamental em todas as nossas decisões. Vontade, né, que é o primeiro, ou o impulso que nos leva a fazermos todas as reais mudanças em nossa vida, como aquela que aqui eu faço e o declaro. 2. A nossa ação em prol da vontade, geralmente simbolizado pelo nosso corpo físico. E 3. A intuição, que usa o passado a nos ensinar as ações que tomaremos no presente para nos garantir o futuro. Isso porque e por serem baseadas no tempo que todas as nossas decisões são tomadas. Decisões que ignoram esse fator e o que ele nos ensinou são fadadas ao fracasso, obedecendo sempre aqueles impulsos de ocasião. Exemplos de como os impulsos podem facilmente nos enganar são aqueles em que, ao invés de ouvirmos nossa intuição, damos ouvido ao que as outras pessoas ou outras empresas nos mandam fazer. O comando da vontade, tanto das outras pessoas como das empresas, a ditarem o que deveremos fazer, sempre é pela vontade das outras pessoas e das empresas, independente de ser condizente ou não quanto à vontade pessoal. Na caosfera, o tempo está no centro, ou na caosfera com os oito destinos, no seu eu superior, e também pode ser acessado pelo teu eu consciente. Goste ou não, o que você é hoje é fruto exclusivamente dessa nona energia, não na cor da magia. Portanto, ao se ignorá-la como algo independente de você, automaticamente nega a tua própria magia de poder alterar tua vida. Assim como o elemento éter dificilmente é compreendido pelas pessoas que aceitam apenas o palpável, quando esquecem da essência que dá valor aos elementos fora de manifestações mecânicas do universo, também o tempo é um fator que precisa ser usado por você. Da mesma forma como na magia avançada, o arquivo akáshico é acessado justamente por ser o éter, da mesma forma como as pessoas que atuam com os elementos apenas nos 4 são um motor a combustível sem combustível, e a tua magia, sem lidar diretamente com o elemento tempo, é fadada ao fracasso, por sorte, trazer o sucesso dificilmente pode ser repetida com o mesmo pragmatismo. Então, toda magia, além da magia do tempo, é em si uma magia mista? Sim. 10. Magia mista. É toda magia que usa o poder de 2 cores ou mais. É isso, pessoal. Essa minha proposta aqui é para quem tem medo de perguntar, poder, além de perguntar, lucrar com isso, para atuarmos em conjunto, caso você assim queira, ou solicite aqui os serviços, para você poder entender melhor o serviço que eu presto também. Para você poder deixar sua própria iniciativa registrada, para sempre poder ver espaço para você progredir, para você crescer, em qualquer cor da magia também. Esse vídeo é minha sugestão de todos os livros e coleções impressas na WIPLAC, para quem puder os adquirir, para me ajudarem a me permitir lhes ajudar também. Também pessoas que contribuíram para a obra, principalmente aqui no Brasil ou em outros países de língua portuguesa. Assim agradeço a vossa presença e desejo-lhes uma ótima semana. Abração. Fui!